figueira não floresça, nem haja fruto na vide, o produto de oliveira minta, os campos não produzam mantimento, as ovelhas da malhada sejam arrebatadas, e nos currais não haja vaca. 18. Todavia eu me alegrarei no Senhor, exultarei no Deus da minha salvação. 19. Jeová, o Senhor é minha, e fará os meus pés como das servas, e me fará andar sobre as minhas alturas. Para o cantor-me sobre os meus instrumentos. Os irmãos